Olá, sejam bem-vindos a mais um programa Palavras de Esperança. Jesus Cristo está voltando. Já nos dizem que Jesus breve virá. Eu quero me apresentar, eu sou Lanter Lins, seu amigo e irmão em Cristo Jesus. Palavras de Esperança, Jesus Cristo está voltando. Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador, o Filho de Deus, que Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. É a palavra do Senhor, amar a Deus sobre todas as coisas e ao teu próximo como a ti mesmo. Esta é a palavra de Deus, esta é a palavra, meu amado irmão, que você tem que obedecer. Para você ser salvo, meu amado irmão, você não conhece a Jesus Cristo? Venha para Jesus, venha conhecê-lo. Ele é o salvador das nossas almas. Jesus nos salva. Chegou a hora de você aceitar ao Senhor Jesus como Senhor e Salvador da sua vida. Estou falando. É a Bíblia, é a palavra de Deus que está falando. Então, venha hoje. Aceita Jesus como Senhor e Salvador da sua vida. Você vai sentir a diferença, o amor de Deus na sua vida. Venha para Jesus. Chegou a hora de você entregar a sua vida para Deus. Olá, muito bom dia! Feliz Ano Novo para você que está chegando agora junto comigo. Que Deus abençoe esse nosso ano de 2021, né? Que seja um ano abençoado, um novo ano que começa. É uma oportunidade maravilhosa dada por Deus para nós fazermos grandes coisas em nome do Senhor nosso Deus. A Bíblia nos diz que Deus tem planos e projetos maravilhosos para nós, e por isso que nós temos a certeza de que o Senhor tem grandes coisas para nossa vida, para minha vida, para tua vida, para a vida de todo o povo de Deus, para a vida de todos os seus familiares. O que devemos fazer para viver o melhor de Deus neste ano que se inicia, que começa agora em 2021, um novo ano? Muitas vezes não avançamos na vida porque não cumprimos a nossa parte, mediante tudo que Deus nos pede, tudo que Deus nos oferece. Às vezes nós viramos as costas para Deus, mas esse ano vamos mudar nosso jeito de ser. Se você quer ter um ano abençoado, eu com certeza, eu sei que você quer ter um ano abençoado na presença de Deus, um ano de bênçãos, um ano de maravilhosas coisas que vão acontecer na sua vida. Procure ter intimidade com Deus, busque a Deus, dobre seus joelhos, ore, esteja sempre, sempre perto do Senhor neste ano de 2021 que se inicia a partir de agora. Seja obediente, leia a Bíblia e pratique tudo o que você lê na Bíblia. Tudo não é possível, porque nós somos falhos, né? Nós somos muito falhos, viu? Mas o que der para a gente fazer, vamos fazer na obediência do Senhor, né? Que maravilha! Que o Senhor abençoe nosso ano, viu? Que o Senhor abençoe demais a nossa vida, em todos os projetos, na nossa saúde, na nossa vida financeira, que estava turbulenta, vamos falar, estava no ano que acabou de passar, né? Mas no ano novo, na Bíblia, você cria em mim um coração puro, ó Deus, e renova dentro de mim um espírito estável. Não me retires da tua presença, meu Deus. Eu quero sempre, sempre estar na tua presença. E também não tires de mim o teu Espírito Santo. Salmo 51, 10 e 11. Porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês. Assim diz o Senhor nosso Deus. Planos de fazê-los prosperar e não causar dano. Planos de dar a vocês esperança e um futuro muito melhor. Um futuro muito abençoado na presença de Deus. Jeremias 29:11. Eu quero pegar aqui alguns versículos da Bíblia. O que a gente tem que ouvir esse ano é a palavra de Deus. Não ficar ouvindo balela na televisão aí, sofrência, sai disso. Esse ano é diferente, é o ano da vacina, é o ano da bênção de Deus na sua vida. Você concorda comigo? Esse ano, para a glória de Deus, se nós cumprirmos o que a palavra de Deus nos pede,
dobrarmos os nossos joelhos, buscar a face do Senhor, pedir perdão dos nossos pecados. Deus está lá no trono do céu, Deus ele está vendo tudo, Ele está olhando por nós e Ele diz, se o meu povo fizer isso, 2 Crônicas 7,14, eu ouvirei dos céus as orações dele, tá? Deus vai ouvir, vai ver que você está buscando a face do Senhor, Deus está vendo, eu ouvirei dos céus, perdoarei os seus pecados, Ele vai perdoar os nossos pecados e vai sarar a terra. É isto que Deus vai fazer. E nós, que nós estamos precisando? Nós estamos precisando que Deus urgentemente sare a terra, que essa vacina seja eficaz, que a gente tome e fique liberto desse Covid, que para que o ano de 2020 foi terrível, um ano de perdas. Mas esse ano vai ser um ano de vitória na presença de Deus. Gente, não fuja da presença de Deus. Deus está te chamando. O mundo está no fim dos tempos. O inimigo, ele manda no mundo. Diz ele que ele manda no mundo. E a palavra de Deus nos diz que o mundo jaz no maligno. Por quê? Porque as pessoas dão brecha para ele. As pessoas não buscam a Deus, ficam dando brecha para o inimigo. Mas esse é ano de você mudar totalmente sua vida. Não que eu tenha obtido tudo isso ou tenha sido aperfeiçoado, mas prossigo para alcançá-lo, pois para isso também fui alcançado por Cristo Jesus. Irmãos, não penso que eu mesmo já o tenha alcançado, mas uma coisa faço, esquecendo-me das coisas que ficaram para trás no ano de 2020. Esquece isso, não tem retrospectiva, não tem mais nada, já era. Tudo que ficou para trás, esquecendo-me dessas coisas e avançando para que estão à frente, adiante de mim, e prossigo para o alvo, a fim de ganhar o prêmio do chamado celestial de Deus em Cristo Jesus, nosso Deus, nosso Senhor e nosso Salvador, que está voltando. Todos nós que alcançamos a maturidade devemos ver as coisas desta forma. E se em algum aspecto vocês pensam de modo diferente, isso também Deus esclarecerá. Filipenses 3, 12 e 15. Acima de tudo, porém, revistam-se do amor nesse ano de 2021, que o elo perfeito, que a paz de Cristo seja o juiz em seu coração, visto que vocês foram chamados para viver em paz, como membros de um só corpo, e sejam agradecidos. Colossenses 3, 14 e 15. Como que, meu Deus, eu não quero nem falar do ano de 2020, não quero falar do tempo de Noé, que foi a mesma coisa no tempo de Sodoma e Gomorra, e muitas coisas que os maiorais, os governantes aprovam leis abestadas, leis que incomodam o coração de Deus, mas é o falho, o homem que vai pagar tudo isso que ele faz. Mas é um ano de prosperidade, é um ano de bênção, é um ano de você dobrar os seus joelhos, é um ano de você buscar a Deus. Ouçam agora, vocês que dizem, hoje ou amanhã iremos para esta ou aquela cidade, passaremos um ano e ali faremos negócios e ganharemos dinheiro. Vocês nem sabem o que acontecerá amanhã. Amanhã não existe. O amanhã é hoje, e que é a sua vida. Vocês são como a neblina que parece e some. Aparece por um tempo de tempo e depois se dissipa, some. Em vez disso, deveriam dizer, se o Senhor quiser, viveremos e faremos isto tranquilo. Faremos isto e também faremos ou aquilo, faremos também. Agora, porém, vocês se vangloriam das pretensões. Toda vanglória como esta é maligna. Portanto, pensem nisto. Quem sabe o que deve fazer? O bem? Quem sabe que devemos fazer o bem e não fazer o errado, cometendo pecado? Não, isso não. Vamos fazer o que é certo mediante a presença de Deus. Tiago 4, 13 e 17. Meu amado irmão, a bênção de Deus, a glória de Deus, a presença de Deus está neste ano na nossa vida. Olha, maravilha. Vocês estão ouvindo o barulho da chuva? Que glória, hein? Ai de nós se não fosse essa bênção, essa chuva.
Aqui no estúdio a gente escuta tudo. Bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, conforme a sua grande misericórdia, Ele nos regenerou para uma esperança viva, por meio da ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos. 1 Pedro 1:3. Palavras da Bíblia, palavras que você tem que ouvir nesse ano de 2021. Pegue sua Bíblia, abra, não deixe de se dissipar, não esqueçam a Deus, busquem a Deus, busquem toda a palavra de Deus nas suas vidas. Deus, Ele é o nosso Senhor e o nosso Salvador. Meu amado irmão, minha amada irmã, a bênção de Deus na nossa vida neste ano de 2021 será próspera, será próspera na nossa vida. Palavras maravilhosas extraídas da Bíblia, é isso que nós temos que fazer, viu, no ano 2021, buscar a Deus através da sua palavra, através do seu Filho Jesus Cristo, o aceitando como Senhor e Salvador da nossa vida, né? Portanto, se alguém está em Cristo, é nova criatura, nova criação. As coisas antigas, esquece 2020, ano tribuloso, já era. 2021, as coisas antigas, 2020, coisa antiga, já se passaram. Eis que surgiram novas coisas, eis que tudo se fez novo. 2 Coríntios 5:17. Mas aqueles que esperam no Senhor renovarão as suas forças, voarão alto como águias, correrão e não ficarão cansados, exaustos, andem e não se cansam. Eles andam, pessoas renovadas, e não vão se cansar. Isaías 40:31, maravilhosa é a palavra do Senhor na nossa vida. Aspergirei água pura sobre vocês e ficarão puros. Eu os purificarei de todas as suas impurezas. Só Deus mesmo que tem poder para fazer isso. E de todos os seus ídolos, darei a vocês um coração novo e porei um espírito novo. Um espírito novo em vocês. Tirarei de vocês o coração de pedra e em troca darei um coração de carne. Porei o meu espírito em vocês e os levarei a agir segundo os meus decretos e a obedecer finalmente as minhas leis. Ezequiel 36, 25 e 27. Palavras de bênçãos, palavras de esperança. Jesus Cristo está voltando. Meus amados irmãos, você quer ver o cientista ficar doido mesmo? É só você olhar. É pena que o nosso programa aqui é um estúdio simples, né? É simples o programa aqui, nosso programa de rádio também. É estúdio simples, mas vocês estão ouvindo o barulho da chuva aí? Isso é bênção de Deus, é a glória de Deus se derramando sobre o povo da terra. Mas é uma chuva, meu amado irmão, se você pudesse ver. Sabe aquela chuva grossa mesmo? Escurece tudo, é o que está acontecendo aqui nesse momento, no fim, no último dia do ano. É bênção de Deus, eu estou presenciando. Glória a Deus por isso. Tudo que nós presenciamos, às vezes nós estamos no mundo. Às vezes nós estamos no mundo e estamos cegos para as coisas de Deus. Não enxergamos as coisas de Deus. Mas quando nós aceitamos ao Senhor Jesus como Senhor e Salvador da nossa vida, os nossos olhos são abertos. A presença de Deus nos invade e nós sentimos a presença de Deus nas nossas vidas, nos nossos corações. O poder de Deus, Ele nos invade e nós sentimos a presença de Deus, as maravilhas de Deus que Deus ainda dá para o seu povo rebelde, o seu povo incrédulo, o seu povo idólatra, o seu povo que não busca, o seu povo que sofre as consequências por não ter a presença deste Deus. É isso que nós passamos todos esses anos, todos esses tempos. Mas a bênção de Deus, ela está ativa na nossa vida. Deus está presente na nossa vida, no nosso coração. Irmãos, não penso que eu mesmo já o tenha alcançado, mas uma coisa faço, esquecendo-me das coisas que ficaram para trás e avançando para as que estão adiante de mim, prossigo para o alvo, a fim de ganhar o prêmio do chamado celestial de Deus em Cristo Jesus. É diferente, é para você ganhar o prêmio do chamado celestial de Deus na sua vida.
mas um chamado em Cristo Jesus. Filipenses 3, 13, 14. Como é bom iniciarmos o ano novo, feliz ano novo para você, para sua casa, para sua família, para você, meu amado irmão, meu querido irmão, para você também que não compartilha com as coisas do Senhor. Feliz ano novo para você. Eu sei que você vai transformar, vai mudar o seu coração, porque nós não estamos aqui para julgar ninguém, não. O Senhor Jesus Cristo, quando morreu naquela cruz, ele morreu por todos nós, por justos e injustos, pecadores, pessoas que não queriam nem saber nada dele, pessoas que até cuspiram nele, ou crucificaram, jogaram pedra, fizeram o que fizeram com o nosso Senhor e nosso Salvador Jesus Cristo, que está sentado à direita do trono de Deus. Deus está no seu trono e o Senhor Jesus Cristo à sua, sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso. Nossos pais nos disciplinavam, nos corrigiam por um período assim que, até curto período, né? Porque hoje em dia é difícil até o pai querer consertar o filho, né? Segundo lhes parecia melhor, mas Deus nos disciplina para o nosso bem, assim como um pai disciplina os filhos e sabe muito bem o que faz. Filho, não faz isso, não faz isso que é errado. Filha, não faz isso que está errado. Mas às vezes as pessoas, as crianças nem querem obedecer, né? Mas Deus, ele faz a mesma coisa conosco, ele nos corrige. Nós estamos afastados dos seus caminhos, o Espírito Santo de Deus está nos corrigindo, para que Deus, ele quer o nosso bem, ele nos disciplina para o nosso bem, para que participamos da sua santidade, para sermos, buscarmos a santidade. Santo, fica difícil a gente ser santo, fazem muito santo por aí, mas é, qualquer um que orou, já aconteceu milagre, virou santo. Não, não, não. É, santidade tem que partir dentro do nosso coração, nós temos que buscar. Nenhuma disciplina parece ser motivo de alegria no momento, mas sim de tristeza. Mais tarde, porém, produz frutos de justiça e paz para aqueles que por ela foram exercitados. Você é corrigido agora, você vai sentir o benefício futuramente. Isso tem Hebreus 12, 10 e 11. Descanse no Senhor. Nesse ano de 2021, descanse no Senhor e aguarde por ele com paciência. Busque a Deus, não se aborreça com o sucesso dos outros, deixe os outros para lá. O Senhor fala em sua palavra que os ímpios prosperam. Até Asaf ficou preocupado com essa situação, porque os ímpios prosperavam e ele não. Mas não se preocupe nem com aqueles que o maquinam mal contra você. Entrega tudo na mão de Deus. Salmo 37, 7. Este ano é um ano de você vigiar. É um ano de vigilância. É um ano de, é um ano da vacina, mas é também um ano da vigilância. Vigie, meu amado irmão. Não deixe as coisas assim. Vai pensando que é tudo assim, está tudo normal. Não, vigie. Vigie, porque o Senhor Jesus Cristo está voltando. Ele fez tudo apropriado ao seu tempo. Também pôs no coração do homem o anseio pela eternidade. Mesmo assim, ele não consegue compreender inteiramente o que Deus fez. Eclesiastes 3:11. 3:11, né? Provem e vejam como o Senhor é bom. Deus é bom. Como é feliz o homem que nele se refugia, que nele confia, que nele busca, entrega todos os seus problemas, faz sua parte, mas deixa que Deus te ajude. Sem Deus é pior, gente. Com Deus, nós já estamos passando a nossa parte que nós temos que fazer. Deus nos dá carga que nós possamos suportar. O que nós não aguentamos, não dá para a gente suportar. Deus não nos dá, não. Ele só dá carga que nós possamos carregar. O peso que nós podemos carregar, Deus nos dá. Ele confia, ele acredita que você é capaz. Entendeu? Não deixe tudo nas mãos de Deus. Faça você a sua parte, que Deus vai te ajudar. Salmo 34:8. Às vezes nós entregamos tudo na mão de Deus e não fazemos nada, cruzamos nossos braços. Mas neste ano de 2021, não cruze seus braços. Confie, acredite em Deus e mãos à obra. Vigia, meu amado irmão, é o ano da vigilância. Vamos vigiar, porque Jesus está voltando. Espero que seja o melhor ano das nossas vidas. No começo vai ter alguns probleminhas, mas Deus está no comando. A realidade é essa: Deus está na frente de tudo e Deus está no comando. Vamos confiar, vamos acreditar. Veja, como eu falei, pegue sua Bíblia, veja também o que a Bíblia diz sobre você nascer de novo, entregar sua vida para Jesus. E o que? Tudo que ele fez de novo na nossa vida. O
nosso novo nascimento, vamos nascer de novo na presença de Deus. Meu amado irmão, o 2021 chegou agora, acabou de chegar. Pelo horário que eu coloquei esse vídeo aqui no YouTube, já chegou. Agora é neste momento que nós podemos passar o ano novo, começar nessa virada agora e já entregarmos a nossa vida para Deus, para o Senhor Jesus Cristo, aceitando como Senhor e Salvador da nossa vida. É 2021, festa, alegria, mas na presença de Deus. Esse é o mais importante, viu? É o mais importante nesse ano de 2021, agora, que começou agora, você entregar sua vida para Deus. Aí sim, é o mais importante que você vai fazer na sua vida. Mas nós estamos chegando ao final deste primeiro programa de 2021. Primeiro programa, você já está sendo privilegiado a ouvir a palavra de Deus com poder e unção na sua vida. Eu creio que esta palavra penetrou no seu coração. Você sentiu a presença de Deus na sua vida aí. Você ouviu até o fim o programa, você vai sentir mais e mais e mais a cada dia a presença de Deus na sua vida. Coloca esse programa para você ouvir de novo. Compartilhe com seus familiares. Tá bom? Ajuda a gente aí. Inscreve no canal já no 2021. Se inscreva aí e nos ajude a multiplicarmos, a lançarmos a semente. 2021 é o ano da vigilância, é o ano de vigiar. Vamos vigiar. Que sua casa seja farta, tua família, todos que estão aí com você, sejam todos abençoados. Em nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, em 2021, que portas de emprego sejam abertas, que as enfermidades sejam curadas, que a vacina chegue, que seja eficaz, que esse Covid-19 maldito do inferno, repreendido em nome de Jesus, seja expulso do meio do povo de Deus. Muito amor, muita segurança, que essa situação seja repreendida, que Deus tome a providência contra esse povo violento, o povo que só quer fazer maldade. João 10:10, a palavra de Deus diz que o ladrão vem senão para matar, roubar e destruir, mas o Senhor Jesus Cristo veio para dar vida e vida em abundância a todos. João 10:10, 2021, faça uma reflexão, é um ano de você vigiar na presença de Deus. Vigia na presença de Deus. É o ano da cura da Covid. Em nome de Jesus, que essa vacina vai servir. Em nome do Senhor Jesus Cristo, que o Senhor, com um sopro de sua boca, ele pode exterminar esse Covid-19, tá? Um sopro da boca de Deus pode exterminar. Mas o povo precisa buscar a Deus para que ele faça isso. Ele tem poder, ele tem o controle de tudo. Em 2021 será um ano diferente, tá bom? Que Deus abençoe sua casa, sua vida, toda sua família. Vamos vigiar, vamos fazer uma reflexão na nossa vida passada. A passada vida sim, né? De 2020 para trás, tá? Porque reencarnação aqui não. Que Deus abençoe a todos e que todos sejam prósperos no santo nome do Senhor Jesus Cristo. Eu sou o seu irmão em Cristo Jesus, Landerlin, sou membro da Assembleia de Deus, Ministério de Belém, tá bom? Deus abençoe você, eu sou da Assembleia de Deus, Ministério do Belém. Que Deus abençoe você, sua casa, sua família, mas a igreja não salva, que salva em Cristo, tá bom? Amém, que Deus abençoe, a paz do Senhor Jesus Cristo para todos e até o próximo programa. Compartilhe, inscreva-se no canal, assista esses dois vídeos que eu vou deixar para você, hein? São vídeos de bênção para você, tá bom? Deus abençoe, até o próximo programa, o primeiro programa de 2021, 1º de janeiro de 2021. Paz do Senhor, tchau, tchau, as bênçãos de Deus estejam na sua vida. Tchau, tchau.